copo inteirinho. Bola. Agora descobre lá a história, né? Olha aí, olha aí. Onde brotou? Ui, oba. Bola de... Como é a minha parte da zona? Porta o grana. Baixo. Ó, legal. Erra. Gás um un po' più rotto di lente la perdiamo. Música do Sasuke, música do Sasuke, jogo com vocês, porra. Ah, machina, né? Opa, triste, tá fazendo. Eu tô aí. Deixa eu fazer isso. Nossa. Oh,
Asta are mătii cu șazot. O scos sietca de la zgher și o pula. Ieha. Жизнь идет, подождь, прощаясь косым полем.
çağırdım araya dedim. Скол. Balki okina.